Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Vamos resolver mais um desafio aqui no canal do Professor Robson? Muita gente está deixando nos comentários aí que os desafios que eu estou trazendo é tudo mamão com açúcar, molezinha. Beleza, agora eu quero ver se você vai resolver esse aqui. Ó. É 46 ou 64? O que você acha? Então aperte o pause e tente resolver antes de olhar minha resolução, porque agora eu vou mostrar a solução passo a passo para você. Beleza? Mas antes eu quero pedir para vocês deixarem logo o like aí no vídeo para me ajudar a chegar aos 400 mil inscritos. Estamos quase chegando, pessoal. E também não se esqueçam de ativar o sininho, porque o YouTube não está mandando as notificações para os meus inscritos. Beleza? Então não esqueça de ativar o sininho e compartilhar nas redes sociais com os amigos de vocês. Então vamos lá, vamos para a resolução. Ó, começando aqui nessa primeira linha, fica muito fácil porque três casais de japoneses é igual a 30. É fácil a gente concluir que cada casalzinho desse é igual a 10, beleza? Então, a gente vai colocar aqui. o casalzinho de japonês é igual a 10. Na segunda linha, 3 malas marrons é igual a 15. Se as três malas marrons é igual a 15, então, cada uma mala é igual a 5. vamos deixar aqui do lado a mala marrom é igual a 5, beleza? Presta bem atenção, Nessa primeira figura aqui, ó, são duas mochilinhas amarelas. Então, na verdade, são quatro mochilas amarelas igual a 24, beleza? Veja que aqui na frente, ó, essa primeira figura, são duas. Então, quatro mochilas amarelas é igual a 24. Se quatro mochilas amarelas é igual a 24, uma mochila é igual a 6. Então, vamos deixar aqui do lado. Ó, a mochilinha amarela é igual a 6, beleza? Bom, agora que a gente já sabe... Que o casalzinho é igual a 10, a mala marrom é igual a 5 e a mochilinha amarela é igual a 6, a gente consegue resolver essa última linha. Vamos colocar os valores de cada item embaixo deles aqui. Ó. Bom a mochilinha amarela é igual a 6, beleza? 6 mais. Agora veja essa figura cuidado com a pegadinha. Aqui nessa figura são duas malas marrons. Veja a diferença aqui em cima, ó. uma malinha marrom Aqui embaixo são duas, tem uma atrás da outra. Se cada mala marrom é igual a 5, essas duas aqui embaixo é igual a 10. Então, repetimos o sinal de vezes. Agora, preste atenção nesse casalzinho aqui. Veja que esse casal aqui em cima está segurando uma mochilinha amarela. E esse casalzinho aqui embaixo não tem nada na mão, eles não estão segurando nada. Bom, o que a gente conclui? Que esse casalzinho que não tem nada na mão. Vai ser igual ao casal que está com a mochilinha menos a mochilinha. Então, vai ficar 10, que é o casalzinho com a mochila, menos o valor da mochila, que é 6, tudo isso vai ser igual a 4. Então, esse casalzinho que não está segurando nada é igual a 4. Beleza! Agora, 6 mais 10 vezes 4. Muita gente vai chegar aqui, ó. 6 mais 10, 16. 16 vezes 4, 64. Vai marcar essa resposta que vai cair do cavalo bonito. Por que vai errar? Porque na matemática temos uma prioridade de resolução. Primeiro resolvemos multiplicação e divisão na ordem em que aparecem. Depois, soma e subtração também na ordem em que aparecem. Então, primeiro teremos que resolver aqui: ó, 10 vezes 4. Então, vamos repetir o 6. 10 vezes 4 é igual a 40. Então, 6 mais 40. E 6 mais 40 é igual a 46. É só correr para o abraço aqui. Ó. E marcar a resposta correta, 46. Beleza? Quem acertou aí, que marcou 46, parabéns! Prestaram bastante atenção no desafio. E você que errou, que marcou 64, achou um, algum outro valor, eu tenho certeza que no próximo desafio que o professor Robson trouxer, você vai prestar atenção e vai acertar a questão. Beleza? Chegamos ao final de mais um vídeo. Se você gostou, compartilhe nas redes sociais com seus amigos. Não esqueçam aquele like aí para ajudar o nosso canal a crescer. E você que ainda não se inscreveu no canal Matematicamente, não perca tempo e se inscreva. Valeu? Um grande abraço aí do professor Robson Lias, espero você na próxima aula.